Oi, gente, boa noite. Então, nós estamos saindo aqui do shopping. Foi um convite de última hora, meu irmão Maico, né? O Michel da CBR, vocês quiserem seguir ele também lá no canal dele. Gelada Então, ele tem lá um praia. canalzinho, muito bom, falar sobre viagens e tudo. Gente, pois é, eu tô indo pro circo Gelada praia. Máximos, que é muito, vai ser muito legal. Eu espero que sim, né? Esqueci. Porque dizem que é muito legal lá. Então, vamos lá, né, gente, no circo. E quem sabe vocês quiserem também Vou ver o me Globo da Morte, primeira vez. escutar a minha irmã falando. Lá vai ter muitas coisas boas. É Será que é malabarismo, hoje? é o Globo da Morte, que é os motos, né? Parece. Palhaços. Muita criança vai gostar. Muita gente vai gostar. Se vocês quiserem, gente, é bom vocês irem, é muito bom, né? Se vocês quiserem. Então é isso, gente. Até lá, daqui a pouco estamos chegando. Estamos chegando, já estamos indo. Já passamos na João 23, aqui nos de antes. E é isso, estamos chegando. Gente, já estamos aqui no estacionamento, que meu raio vai estacionar o carro dele aqui dentro do shopping, né? E de lá a gente vai lá pro shopping. Nós chegamos aqui, ó, num lugarzinho. O irmão tá pegando o cartão pra, né, estacionar o carro dele. E enfim, gente. Eita, eu tô muito alegre, muito feliz. Tô muito, como é que eu vou dizer o nome? Alegre mesmo, né? Eita, gente, eu sei que aqui tá lindo, olha. Depois eu já vou mostrar pra vocês. E estamos aqui no estacionamento, o estacionamento do shopping. O shopping, o fica pra ali, gente. Pois é, meu irmão estacionou o carro dele aqui no estacionamento. Estamos indo pra lá. Gente, eu tô muito assim, animada. Quer Também ver meu tô irmão? animado, também tô, também tô. Eu só tô gostando dessas máscaras, quero que acabe logo. Pois é, a máscara tem que botar, né, gente? Esqueci. Gente, estamos indo pra lá agora. Passando na portinha, tô vindo pra lá. Olha o tanto de carro. Muita gente aqui, viu? Muita gente. Vocês estão ouvindo a zoada, gente? O pessoal lá falando. A gente tá indo pra comprar os ingressos, gente. São ingressos. E aí, gente, já estão aí na fila. Na fila pra comprar os ingressos. Pode tirar esse número aqui que tá achado. Vocês viram, né? Circo Máximos. Máximos. Gente, os horários estatados que funcionam aqui, de terça a sexta, é de 8 horas da noite. E sábado e domingo é de 4, 6 e 8 horas. Entendeu? Quem quiser vir do circo. Né, gente? Tô vendo aqui, tá legal, tá animado. Muita gente aqui. E tá muito bom, gente. Não entrei ainda lá dentro, mas eu tô aqui, tô vendo muito bom. Tá? Pelo que tô vendo, tá muito bom aqui. Vamos divertir. Gente, comprei o ingresso, ó. Tá aqui. O ingresso. Ó, mexi, né? Agora que eu tô vendo também. O meu irmão comprou. Então, gente, estamos já indo pra lá, pra gente sentar, né? Lá dentro do circo. Que tá começando já a chover. Gente, Já tá quer chovendo aguentar, muito forte, gente. Tá chovendo é? aqui Vai entrar. agora muito. Pra comprar o ingresso ainda, né? E a Não, fila tá ingresso andando, do ó. outro lado. Tem outra fila. Aqui é só pra Eita, entrar, gente. Tô toda molhada, gente. Tô toda molhada. Meus irmãos estão aqui. Hoje eu trocava a chuva. Pois é. Lateral. E estão indo agora. Estão indo aqui. Olha isso. A gente tá subindo aqui a escadinha. Aí, ratão aqui. Gente, já tô aqui sentadinho. Olha, uma coisa, tô aqui sentadinha. Obrigada.
órgãos governamentais e da legislação vigente. Nossa tenda é alguns grandes. Quase todas as civilizações antigas já praticaram algum tipo de arte circense 4 mil anos atrás. O circo, como conhecemos hoje, só começou a tomar forma durante o Império Romano. O primeiro a se tornar famoso e teria sido inaugurado no século VI a.C., com capacidade para 150 mil pessoas. A atração principal eram as tortugas de carruagens, mas com o tempo foram acrescentadas as lutas de gladiadores, as apresentações de animais selvagens e de pessoas com habilidades e comuns. Mais tarde, sejam todos muito bem-vindos ao Circo Máximos. Nosso espetáculo começa a ser! Thank you.
Olha, não tem como tirar mais foto, tem que demorar para começar a ser relaxado. Nessa pausinha de tirão para lanchar. Pegou a coisa. Você quer tirar a foto? Chegamos ao momento mais esperado do show, a oitava maravilha do mundo, o Globo da Morte. Concertores, motociclistas.
prestem muita atenção no que vocês vão ouvir agora. Note que ela está sendo completamente acorrentada. Não tirem seus olhos, porque vocês não vão acreditar. Ave Maria, Jesus.
Tem outra? Tem! Qual que é? Obrigado. Gostaram. E olha, essa é a verdade, amanhã domingo.